com vocês. Estou aqui gravando o meu segundo vídeo aqui do meu canal Gui Vlogs aqui. Então, primeiramente aqui nesse vídeo, eu quero que vocês deixem o seu like e se inscrevam no canal, tá ligado? Você não vai morrer, você não vai pausar o vídeo, não vai dar vídeo, você não vai sair do YouTube. É só você vir assim, ó, você vê assim, aí vai ter um botão assim, e você clica nele. Se ele ficar azulzinho, você deixa o seu gostei aqui no meu vídeo. E embaixo dele vai ter um botão vermelho que tá escrito inscreva-se. Se ele tiver vermelho, você clica aqui, ele vai ficar cinza. Se tiver um sininho normal dele, você clica nele, vai ali em cima na primeira, depois você vai clicar em todas as notificações. Aí você vai receber todos os meus vídeos na hora que eu postar. Bom, gente, hoje nós vamos pra uma fogueira. Por que eu não sei, porque eu queria ver isso agora. Então, quando nós estiver lá, eu volto. Calma aí, olha aqui. Olha aqui, anda salve. Beleza? Tá gravando vídeo aí? Tô. Aí sim, hein? Sei lá, você grava a fogueira. É. Você vai fazer o caminho aí? Hã? Quando chegar lá, eu volto. Isso aqui é uma lagarta, Gui. Comeu um dessa planta aí, ó. Desse chá. Ah, ô Ela louco. ficou, É uma lagarta mesmo. ela ficou desse jeito. Tá viva? Nada. É, então, chegamos na fogueira. Vê se isso é só vídeo, dá tchau. Tem que gravar deitado, senão ficar em pé. Tchau, no mano. YouTube. Ai, você é doido? Vou sair. Olha o Agora, gato. hein? Dá tchau. Tem que gravar o gato, Gui. Onde eu tenho medo é lá em nós, ó. É? Dá o tchau. Ah, você viu um... Dá tchau. Nossa, você é louco. Viu um... Dá tchau. Você viu um... Não, se você sentir... Dá Meu tchau. camarãozinho ali. Dá um tchau. Tchau. Valeu, tamo Tchau. junto. Eu... Tchau.